Uma comigo? Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Quando quer comer bitinhos, os seus pezinhos ele se esconde. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito medo, é do gavião. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Foi, mas não é mais a número 1 da minha vida. Sim, tente dizer, mas eu já superei você. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é.